Muita gente me pediu nos comentários como é que se faz pra ter dinheiro infinito no minha Talking Angela e meu Talking Tom também, né? Esse processo também funciona com os dois. Com o Talking Hank agora eu não sei, né? Porque eu não tenho aplicativo, né? Então, gente, eu tô aqui, né? No meu celular. Eu gravo sozinho os vídeos. Então, gente, é porque eu tô um pouquinho doente. Então, vamos lá, né? Gente, você tem que ter esses dois aplicativos aqui. Esse aqui, o quarto Chartege. Esse aqui também. E tem que ter o aplicativo Minha Talking Angela. Senão, eu vou ensinar, né, como fazer o contrário. Como instalar Minha Talking Angela com dinheiro infinito. Tá? É o celular que é muito prático pra fazer essas coisas, né? Que tem muito espaço, né? Então eu deixei os aplicativos aqui pra não acumular muito espaço. Porque o celular, ele é diferente dos Androids. Então, gente, aqui, né, tá aqui a minha Talking Angela. Aqui eu já tenho 10.064 diamantes, né, que eu gastei. Gente, depois eu ensino o jeito mais fácil de ganhar dinheiro e diamantes, tá? Aqui. Nossa, não quer, Angela. Minha nossa, como você tá ruim. Depois eu te alimento, Angela, que eu tenho que ensinar um negócio pro pessoal, tá? Angela, depois eu volto, credo. Parece que não pode fazer isso por um segundo. Até o Tom tá me chamando. Meu pai do céu. Nossa, esses bichos do celular não deixam em paz. Então, gente, é que assim. Vocês têm que ir pro quarto chatede, né? Quarto chatede, sei lá. Aí tá aqui, né? Que eu fui programada por Minecraft, né? Aqui. Aí tá aqui, você escreve minha, na verdade é tudo junto. Minha Talking Angela. Minha Talking Angela Free, né? Continua escrevendo, tá, gente? Minha Talking Angela Free. Dinheiro e diamante. Diamante, tá? Diamante infinito. Aí então vocês escrevam aqui, né? Vocês vão pro Talking Angela. Aqui, né? Vocês vão pro Talking Angela. Aqui. Aí tá aqui. Vocês escrevam em termos legais. 3.2, né? Aí então aqui vocês vêm pra cá, né? E deixa eu ver, pronto. 3.2. Então vocês vão pra cá. Gente, eu não liguei pra ela falar não, tá? É o vizinho que tá tocando violão. Ele sempre toca. Ponto 1.48. Tá. Se quiserem, vocês podem pausar o vídeo. Ponto 1.48. Prontinho. Aí o tempo tá aqui. Peraí, deixa eu ver se tá certo. É ponto 3. Ponto 3.2.1.41. Cadê? Ponto 48. Pronto, então tá aqui, né? Então vocês procuram aqui. Procuram, né? Gente, que esse negócio aqui vai demorar um pouquinho.
Então, gente, se não funcionar, vocês tentam aqui, né? Tentam esse negócio aqui, mas prefiro aplicativo. Minha nossa! Deixa eu ver se tá certo aqui. Vocês conferem, tá? Tá, gente. Então, se não funcionar, vocês tentam o ponto 2, tá? Que o ponto 3 acho que ainda não reprogramaram. Ainda não reprogramaram pra isso. Deixa eu ver aqui em cima. Vai. Nossa, que credo. Tá certo, então vocês pagam aqui, tá? Que o meu não dá. O meu é diferente. Deixa eu ver aqui. Nossa, vai ser lá bugado. Deixa eu ver se que está certo. Tá. Eles escreveram errado. Minha nossa. Aqui, ó. My Talking Angela. Free, dinheiro infinito. Dinheiro, tá certo. Tá certo, não coloquem um E, tá? Coloquem o... Pronto. Dinheiro, tá? Dinheiro diamante infinito. Pronto. Nossa! Ai, que celular bugado. Deixa eu tentar aqui, né? Aqui, pronto. Gente, não ligue o que tá lá fora, hein? Não ligue. Aí tá aqui, ponto. Deixa eu tentar aqui regular. Agora deu. Que na maioria das vezes você tem que tentar assim, né? Mas aqui assim, para negócio assim de dinheiro infinito, vocês têm que. Aqui, ó, tem até pôr o dinheiro infinito. Aí tá aqui, né? Vocês clicam nesse daqui. No infinito. Deixa eu ver se eu acho, gente. Pera aí, gente, que eu achei aqui. Aqui, ó. Deixa eu ver aqui, não dá. Ah, dá sim. É porque fica mais difícil. Mas, né? É esse aqui, ó. Esse aqui, vamos ver se é esse. Sem vírus. Tá, gente, vocês clicam nessas 3 barrinhas aqui, download. Aí então tá aqui abaixando o download, né? Mas eu não sei se esse daí que tá certo, né? Aí então vocês tentam outra maneira, tá? Aí tá aqui, tá baixando. Gente, eu já baixei vários negocinhos assim desse aqui no meu celular, né? Bugou. Aí então tá nos meus arquivos esse negócio aqui. Só que eu não vou mexer nos arquivos agora não, tá? Se der algum problema, vocês mexem aí nos arquivos de vocês. Chama mamãe, papai, né? Mas eu faço esse negócio do arquivo sozinha. Que agora eu tenho uma casa própria. Eu tenho 2 anos de idade. 2 anos de idade é bastante. Então, gente, então depois que vocês abaixarem, vai ver esse negocinho aqui, ó, que eu já tenho, né? Que eu programei já no Dinheiro Infinito. Só que, gente, eu fico com medo de gastar, porque... Ah, gente, acho que não é esse daqui, não. Pronto. Então, gente, aqui, né, vocês tentam aqui. Aqueles lafi. Não quero. Negócio assim dá... Gente, negócio assim dá muito vírus. Então, gente, ó, se vocês quiserem só diamante aqui, diamante infinito. Então tá aqui o diamante infinito, né? Aí então vocês tentam achar. Então, gente, se vocês quiserem... Ah, caramba, escreve o diamante errado. Deixa. Acho que é por isso que eu não tava indo. Gente, agora, se vocês só quiserem dinheiro infinito,
dinheiro infinito. Dinheiro finito, né? Que significa infinito. Dinheiro finito aqui, né? Tá o Paul, mas a Talking Angela não tá aqui, não. Porque, gente, eu já baixei, né? Mas daí então, né? Se vocês não abaixaram, vocês acham o dinheiro infinito, né? Da Talking Angela. Aí então vocês clicam nos 10 pontinhos aqui, fazer o download. Aí então pronto, já tá o download. Aí então vocês já vêm aqui na minha Talking Angela, né? Que já vem no Talking Angela. Apaga aqui o negócio. Gente, rapidinho. Pronto, gente. Ah, então tá aqui, né? Mas esse daqui fui eu que consegui, né? Ah, então da próxima vez, no próximo vídeo da Talking Angela, eu vou ensinar vocês a como ganhar dinheiro e mais diamantes, tá? Prometo. Tchauzinho, gente. Então tá, gente, esse daí foi o vídeo, tá? Se não funcionar, vocês tentam procurar um tutorial aí que dê mais certo, tá? Eu vou tentar reprogramar outro tutorial, né? Mas se esse daí tá bom pra vocês, então, né? Então tá. Tchau.